ser escuteiro é saber amar o próximo. O ser escuteiro é saber influenciar o próximo de modo que possa tomar atitudes certas na sociedade. A minha maior aventura dentro do escotismo: comer numa banheira e ficar uma semana sem tomar banho no acampamento. Olá, sejam todos bem-vindos a mais uma edição do seu, nosso canal, o Aco TV. Como todos podem bem ver, estamos aqui em uma fazenda nas mediações do Kikoshi, em um acampamento da Igreja Católica, Paróquia Santo Agostinho, acampamento dos caminheiros que tem como tema Aka Akamba. Bem, eu sei que todos estão meio curiosos para saber o que significa Aka Akamba, então não se preocupa, eu, Luiz Bravo, prometo trazer o melhor para si, que nos acompanha a partir de casa ou a qualquer ponto do país. Bem, para quem não nos acompanha, subscreva massivamente no canal, compartilhe os vídeos e ative o sininho de notificações. Então, vem comigo. Olá, como prometido, estou aqui com um dos meus convidados do dia. Então vou deixar que ele mesmo se apresente. Servir. Chamo-me Teodoro Francisco. Pertenço ao agrupamento de informação Santo Agostinho. Sou secretário do clã Dom Francisco Vitti. Bem, como todos lá em casa estão curiosos, eu também estou curioso. O tema do vosso acampamento é Aka Akamba. O pessoal lá em casa quer saber o que significa Aka Akamba. Bem, é um acampamento que está reiterado apenas no lado da amizade, né? Que é para que todos os caminheiros sejam unidos. Bem, acho que muitos estão curiosos lá para casa, sabendo como é que funciona o escotismo. Então, gostaria de saber quem é o fundador do grupo de escotismos. Bem, o fundador do grupo escotismo é o Robert Stefan Baden-Powell. Bem, qual é um dos critérios do escotismo? Critério lei. Lei. Sim, vou dizer uma que é o escuta é amigo e irmão de todos os outros escutas. Bem, o que quer dizer mais ou menos isso? Bem, independentemente de sermos escuteiros ou não só, nós temos que ver que a amizade é um tema muito importante, né? Por assim dizer. E ninguém sem amigos, estás a ver? E é basicamente isso. Obrigado, a Aco TV agradece. Como prometido, temos aqui mais um convidado que pertence ao agrupamento Santo Agostinho. Bem, temos uma pergunta assim um pouquinho profunda para si. Eu gostaria de saber o que é ser um escuteiro? Servir. Bem, durante o meu tempo cá no movimento escutista, eu aprendi que ser escuteiro, ou a resposta para essa pergunta, o que é ser escuteiro, eu acho que essa é uma pergunta sem resposta, porque nós encaramos aqui o escutismo como uma vida. Então, dizer o que é vida eu não acho errado, mas também não é uma forma correta. Então, ser escuteiro, pelo menos para mim, não tem uma resposta. Pois se queres saber pois ser escuteiro, para saber o que é ser um escuteiro, tu tens que viver o escutismo, tens que vivenciar o que é que tem dentro do movimento escuteiro. Só assim terás a resposta de que é ser um escuteiro. Agora, eu te dizer que escuteiro é isso e aquilo, não sei, talvez estaria aqui a ser hipérbole. Bem, e qual foi a sua melhor experiência enquanto escuteiro? Bem, o escutismo, nós dizemos que o escutismo é uma brincadeira muito séria. Então, essa brincadeira muito séria, qual foi a pergunta? Qual foi a minha maior aventura? Certo. A minha maior aventura dentro do escutismo: comer numa banheira e ficar uma semana sem tomar banho no acampamento. Dizem que Jesus passou 40 dias e 40 noites no deserto, sem comer, sem beber água. Isso é sacrifício. Sim. Portanto, podemos considerar que fizeste um sacrifício, certo? Não foi bem um sacrifício, né? Na verdade, tinha prêmio de quem entrar no acampamento sem tomar e sair sem tomar banho. E eu fui um dos vencedores. Obrigado, eu também agradeço. Como prometido, tenho aqui mais uma
convidada da nossa Waco TV. Então eu vou deixar para que ela mesma se apresente. Tenho o prazer de falar com Mariana Donga. Mariana Donga, estamos aqui para a Waco TV. Tivemos o prazer de participar do vosso acampamento de escutismo, Acacamba. Então o pessoal lá em casa está assim um pouquinho curioso para saber o que é ser um escuteiro. Ser escuteiro vai muito além daquilo que é servir. Ser escuteiro é ser um jovem cristão, sobretudo. É ser um jovem que está disposto a viver o seu ideal, não é? Concernente àquilo que é o objetivo que ele tem de vida. O ser escuteiro é saber amar o próximo. O ser escuteiro é saber influenciar o próximo de modo que possa tomar atitudes certas na sociedade. Bem, na verdade foram bem dito, acho que todo mundo lá em casa entendeu. Então, para aquelas pessoas que não são escuteiros e pretendem ser escuteiros, quais são os conselhos que tu deixas para ele, caso integram no movimento escutista? Quem não serve para viver, não vive para servir. Estou aqui com mais um convidado, então vou deixar que o meu convidado se apresente. Tenho o prazer de falar com José Luiz. José Luiz, estamos aqui no acampamento Acacamba. O pessoal lá em casa está assim meio confuso. O pessoal lá em casa gostaria de saber o que significa Acacamba. O Acacamba é um acampamento que tem como objetivo unir as forças e, através delas, constituir amigos. E como se não bastasse o mesmo acampamento, tem como ponto de partida o reencontro de novos membros no escutismo, como é o nosso contexto. Caminheiros, neste caso? Logicamente. E para aqueles que estão lá em casa nesse momento, não sabem assim o que é ser um escuteiro, o que é que dirias a eles nesse momento? Bom, eu diria que o escutismo é uma associação, não é? Onde se aprende muitas coisas que a gente nem tem oportunidade de aprender na escola, por causa do método que o mesmo em si acarreta. Estamos a falar do método, digamos assim, escutista, que é um sistema educativo não formal, porque tende sempre a educar de uma maneira um pouco assistemática. Não tem tempo, nem tampouco não procura espaço de ensinamentos. Em toda parte, em todo lugar, o escutismo consegue se fazer ser. Obrigado e a Waco TV agradece. São vários os fatores que influenciam para a criação de uma amizade, incluindo a empatia, a humildade, sinceridade e o respeito. E, sobretudo, a união. Na nossa abordagem, conseguimos definir 4 tipos de fatores que influenciam na criação de uma boa amizade. A empatia, a capacidade de se colocar no lugar do outro e oferecer apoio.